What? Eu sou o Vlad Oliver. Bom, finalmente a gente vai falar sobre Shape Keys aqui no projeto da nossa boneca, ok? E eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu começo com péssimas notícias, para falar a verdade, ok? Eu não sei de onde eu tirei da minha cabeça ao longo do processo aqui que as Shape Keys e a Pose Library iam funcionar em perfeita harmonia, em perfeita interatividade, e que uma ia ajudar a outra, ia ser tudo uma maravilha e a gente ia viver feliz para sempre. Não é a realidade, ok? E não só não é a realidade, como são dois sistemas separados, concorrentes, ok? O que significa um desastre operacional para o projeto. Ok? Eu pensei sinceramente em pedir ajuda aos universitários, ou melhor, aos usuários de Maya, o que, que eles acham que é melhor para fazer aqui, aonde eles acham que é melhor usar uma técnica ou outra. E vocês vão até achar engraçado, falar, por que Maya? Porque o Maya é responsável por 90% dos bons projetos de animação de personagens que existem por aí, então é a praia deles, ok? Enfim. O que, que é que eu estou falando para vocês tentarem entender? Vejam só, eu estou aqui, vejam. Este esqueleto aqui está no Armature Action. Esta bonequinha aqui está no Face. Por isso que ela abre a boca, porque abrir a boca é uma ação deste Face aqui. E andar no nosso cycle é uma ação deste outro aqui, do Armature. Isso aqui é uma coisa que não era muito compreensível para mim no momento, ok? Vejam, há duas vertentes aqui. Deixa eu ver se eu consigo explicar de maneira bem sucinta. A vertente dos animadores, eles diriam o seguinte: cara, tá pronto, é só fazer agora, é só animar. Vejam, se eu vier aqui, eu estou com um azulzinho montado aqui, eu clico aqui, Pose Mode, começo a fazer com uma pose qualquer, Rotate, Z, aqui, olho para lá, olho para cá, olha para cá, bonequinha, Rotate, vamos colocar uma pose aqui, abre um pouco a boca, Rotate YY, aqui não, Rotate XX, aqui, XX, abre um pouco a boca, se eu quiser aqui, ponho G aqui, vou mudar o lábio, venho aqui, nos pequenininhos, né? Eu sempre erro esse aqui, pequenininho, Rotate, acho que é YY, aqui, YY, aqui, fecha um pouco o olho, etc, etc. Pronto, estou começando a fazer uma animação aqui e tal, não sei o que, ela sai andando com essa cara aqui, ok? Mas isso aqui, em tese, para um animador basta, ok? Agora, e para quem não é animador, para quem precisa de um processo, se ancorar num processo para trabalhar, aí que a coisa pega. Ou seja, existem mais explicações acerca de Shape Keys do que explicações acerca de Band Bones ou de processo de animação, que agora está liberado. Agora o cara fala, pô, agora é só animar, ok? Um animador bom até pode prescindir de outros processos, mas a grande maioria das pessoas não são animadores bons e vão precisar se ancorar em alguma coisa, ok? Então vamos sair daqui da bonequinha e vamos trazê-la de volta, porque eu não quero essa animação aqui. Eu ainda estou muito inseguro com relação a fazer as coisas aqui. Vamos mostrar o Shape Keys. Basicamente, quando você dá um mais aqui, o primeiro shape key é o smile, puff, e ela dá um sorrisinho, ok? Vamos renderizar para vocês verem. Opa. Bom, enquanto renderiza, deixa eu explicar muito rapidamente o que, que eu estou percebendo nesse processo aqui. Veja, aqui está. Eu vou ter que fazer, muito provavelmente, o pessoal da Levonotion mostra até como colocar isso aqui, fazer parte... indicar isso aqui para você ver a carinha. Smile está aqui. Muito bem. Sad, a carinha triste. Puff. E assim a gente começa a fazer as carinhas. Opa, render image. Ok? Mas, o que eu diria para vocês desse desencontro que eu estou
explicando para vocês, é mais ou menos como o caminhoneiro. Imagine um caminhoneiro que tem 20 anos de estrada. Ele conhece a estrada toda, tem um mapa na cabeça, sabe onde tem gasolina bacilizada, onde tem comida boa, onde dá para dormir, onde é perigoso, já furou pneu, já passou por uma série de percalços que dão experiência, dão expertise para ele. É um usuário de Maya, por exemplo. Okay? Já imagine agora um caminhoneiro, que não sei nem se dá para dizer se ele é caminhoneiro, que é um cara que comprou o caminhão novinho agora, está com o caminhão novinho comprado, tirou a carta, foi excelente na manobra do caminhão, tal, não sei o que, tem uma carta maravilhosa, está pronto, nunca pôs o pé na estrada. O cara não sabe nada da estrada, cara, entendeu? Então não adianta nem perguntar para um bom usuário de Blender qual é o processo funcional, okay? Não o técnico, o processo funcional, o processo operacional que é melhor. Okay? O cara nunca fez um longa-metragem, nunca teve que animar 50 personagens ao mesmo tempo, não sabe os processos, não sabe os protocolos. Aí vocês vão dizer, isso é irrelevante. Não é irrelevante. Porque um artista sozinho, que está em casa fazendo o seu projetinho, tudo bem. Ele pode fazer o projetinho dele maravilhoso com as expertises dele e os defeitos dele. Mas ele não vai ser um bom profissional para uma equipe que precisa atender protocolos de um projeto. Okay? Ou seja, se o animador morrer no meio do processo, outro animador precisa assumir, precisa entender o que o cara estava fazendo. Então não adianta esconder o trabalho. Não adianta você personalizar, você ser o seu autor do seu trabalho, que é o seu processo, isso é uma bobagem, ok? O processo tem que ser público, de forma que você entenda e você se desenvolva nele, ok? Então, os usuários de Blender, eles não sabem dizer porque não sabem, porque nunca fizeram, porque não há grandes artistas, grandes produções. Existe o Spider-Verse, existe aquele The Victim do Love and Death Robo, okay? Aquilo é um trabalho excepcional. E aquelas equipes geraram um protocolo. Eles já dizem, já existem alguns vídeos que mostram algumas técnicas que eles usaram. Eu fiquei até impressionado de ver o Dico, é um cara que fala sobre algumas dessas técnicas, ok? Que foram criadas para o Spider-Verse. Ou seja, eu não sei avaliar, não sei se ele participou ou se ele conhece quem participou, mas ele conhece técnicas que foram utilizadas efetivamente. As pessoas sabem que funcionam porque elas utilizaram. Aqui, nós estamos num mundo que a gente não sabe se funciona porque nunca foi utilizado, ok? Vocês vão dizer, cara, você está sacaneando, porque tem um monte de gente que faz trabalho bom, tal, não sei o que. Ainda não é um protocolo. Vejam, se eu vier aqui, por exemplo, aqui, e vamos ver se eu consigo fazer um negócio aqui. Eu entro em Pose Mode, clico aqui nesse outro aqui, e vou dar um Insert Keyframe, Locked Rot, Scale eu não quero, ok? Então eu vou vir aqui no 5, aproximadamente no 5, Rotate Y, e vou fechar o olho dela, ok? Fechar mais ou menos, por volta de 90 aqui, é o máximo, porque o outro tem que ser fechado para... Ok, então, aqui, puff, ela vem e fecha o olho, tá? Agora nós vamos fazer o seguinte, vamos sair disso aqui, ok? E vamos criar uma shape key. Então eu saio do pose mode, object mode, venho aqui, vejam, isso aqui funciona numa outra área. Então mais key 3, por enquanto é key 3, porque deveria ser o blink, mas isso aqui já é um problema de blink que eu estou enfrentando, ok? Eu venho aqui, edit mode, vejam, estou com isso aqui ativado, posso vir aqui no... clicar aqui nesses objetos aqui, nem sei dizer se eu estou com G, veja, acho que está um pouco grande aqui, vou diminuir um pouquinho, não, vou ter que aumentar um pouco mesmo, ok, vejam só, shape que está aqui, mais ou menos a mesma coisa, ok, então eu estou com 1 aqui, e eu vou animar isso aqui, opa, 0, 1, up, no... Pose Mode, Edit Mode, Object Mode, aqui, puff, ok?
Eu poderia fazer a mesma coisa. Quando ela vem aqui e fecha esse olho aqui, no 5, eu poderia ter aqui Velo Insert Keyframe, ok? E dar 1 aqui, ok? Isso aqui significa que quando eu vier aqui no 1, eu tenho que ter 0 aqui, Replace Keyframe. Então, ela fecha os olhos sob dois processos diferentes. Este aqui é de Band Bones, esse aqui é de Shape Key. Okay? Isso aqui é tecnicamente falando para vocês entenderem. Quais são minhas dúvidas? Minhas dúvidas são a respeito da área de influência do mesh. Vejam, está acontecendo um problema. Que problema é esse? O problema é o seguinte: eu deixei por uma questão de. Só para entender, só para fazer esse teste, que coisa horrível que fica. Eu deixei as sobrancelhas pintadas dela. Okay? E vejam como ela se deforma, ou seja, a malha deformou dessa maneira. As sobrancelhas reais, que são empurradas pelo shrink wrap, não se deformaram. Ou seja, tem algo errado na influência dos ossos aqui, ok? Ela está escorregando na malha, ok? Ela escorrega nesse sistema, escorrega nesse. Escorrega menos nesse, ou escorrega de um jeito diferente nesse. Mas basicamente elas escorregam nos dois, como vocês vão ver, ok? Escorregam, ok? Então, tem algo errado nas influências aqui. Aqui eu precisaria fazer correções para esse shape keys. Aqui faria menos correções porque o arco está funcionando melhor. Ok? Bom, aí você me diz, então usem Band Bones, o Blink, e o shape keys você não usa no Blink. Pronto. Cara, quando eu precisar, talvez então seja o grande lance você vir aqui nesse Non-Linear Editor. Okay? E criar um editor de timeline onde tudo, shape keys ou pose libraries, fossem tripas, ok? Tripa que leva de um ponto a outro dos teus ossinhos aqui, e você faz uma edição. E a edição comporia as duas coisas que são tão incomponíveis aqui. Eu estou falando de método de trabalho, ok? Tecnicamente, as duas soluções resolvem. Operacionalmente, eu preciso sair de uma operação para entrar na outra. Isso é complicado operacionalmente. Isso atrasa o teu processo. Bom, por enquanto é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo. Temos nosso primeiro dilema: como fazer um blink?